¿Qué gol va a ser, hermano? Otro más vamos sumando. Aquí vamos sumando más el equipo también. Contento. Gran trabajo del equipo. Vamos arriba. Vitória importantíssima. Ó. Duro. Duro espaço. Baixinho é bom de cabeça, né, cara? É, só queixo no ombro. Mas feliz de poder ajudar a equipe. É um jogo difícil, fora de casa. É, vamos seguir forte aí, que agora é no Maracanã. Temos a nossa nação novamente nos ajudando e convocar todo mundo aí pra fazer um grande jogo na quarta-feira.